essa decoração de uma lareira. Vou mostrar para vocês os detalhes das peças. Nós colocamos aqui em cima. Algumas peças são antigas, outras não. Essa aqui é uma peça colombiana. É um joguinho de dominó que tem aqui dentro. Esse aqui é um vaso que foi trabalhado com jornal. Isso aqui é um lampiãozinho, né? Essa aqui é a árvore de Pandora. Eu mostro ela num vídeo. Vou deixar a descrição aqui em cima para vocês verem. Foi feita por mim. Aqui nós temos uma luminária antiga. Eu utilizava vela. Uma garrafa antiga. E um jogo de decoração colombiano. E nós ganhamos. É isso, gente. Espero que gostem. E lá em cima nós temos um quadrinho da nossa filha que pintou quando era muito pequenininha.